senhora Pugliese? Não, ah, como vai? Está como lindo. Vai seu pai? Ah, está muito bem. É, dê lembranças a Grace, está bem? Está bem. Quando é que você vem visitar a gente, hein? Logo, logo que puder. Está bem. Ei, Manucci! Manucci! Olá, Alf! Miei carissimi amici, dobbiamo essere orgogliosi noi italiani. Specialmente noi italiani per la nostra contribuzione in musica. Escuta, Giuseppe, eu estou trabalhando até tarde. Não, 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 não tem importância. Senta ali na cadeira, bambino, vai. Senta, vai. Senta aí. Escuta, está acontecendo alguma coisa, não é? O quê? É que eu tenho visto mais armas aí.